Mais uma aula do gênero textual poesia. E hoje eu trouxe para vocês uma poesia de Cecília Meirelles, Leilão de Jardim. Quem me compra um jardim com flores, borboletas de muitas cores, lavadeiras e passarinhos, ovos verdes e azuis nos ninhos? Quem me compra este caracol? Quem me compra um raio de sol, um lagarto entre o muro e a era, em uma estátua de primavera? Quem me compra este formigueiro? E este sapo, que é jardineiro? E a cigarra e a sua canção? E o grilinho dentro do chão? Este é o meu leilão. Quero que vocês percebam o jogo de palavras que a autora usou nesta poesia. Conheça a autora da poesia. Cecília Meirelles é uma poetisa brasileira que nasceu no Rio de Janeiro em 1901. Com 2 anos de idade, ela ficou órfã de pai e mãe e foi criada pela sua avó. Cecília era uma criança solitária e assim começou a escrever os seus primeiros versos. A aluna aplicada, teve um ótimo desempenho e recebeu uma medalha de ouro em 1913. Com 16 anos de idade, ela se formou na Escola Normal do Distrito Federal e passou a trabalhar como professora primária. A escritora morreu em 1964 no Rio de Janeiro. Teve a sua vida dedicada à arte e hoje é uma das poetas mais famosas que o nosso Brasil tem. Eu quero que vocês voltem lá no texto e façam novamente a leitura. Percebam a entonação das palavras, percebam as rimas que tem no texto, percebam toda a pontuação e há várias formas que esse texto pode ser lido. Depois, vocês respondam as perguntas. 1. O que a autora está leiloando? 2. Por que ela escolheu esses animais para serem leiloados? 3. Por que ela usa bastante a expressão quem me compra? O que vocês acham da ideia da autora em realizar um leilão? E 5. A autora utilizou algum recurso para deixar o poema mais interessante e ajudar na compreensão? Que recurso foi esse? Bom trabalho!